Hoje o programa tem como entrevistado o polêmico líder sindical da agricultura, conhecido como Chico da Capial, que é o Francisco de Souza Irmão, né? Chico é uma pessoa que defende muito os agricultores que fazem da cultura do fumo, claro, a sua maneira de sobreviver na agricultura aqui do Agreste. O fumo que construiu a riqueza de Arapiraca, que construiu a riqueza do Agreste de Alagoas. E é um tema hoje muito polêmico, porque o Chico está lutando por crédito para que os produtores saiam da mão dos agiotas. É logo depois do intervalo que a gente começa a conversar com o Chico da Capial. E como falamos, hoje o nosso entrevistado é Francisco de Souza Irmão, o Chico da Capial, que vai conversar com a gente sobre a revitalização da cultura do fumo. Chico, o fumo foi responsável pela construção da riqueza do Agreste de Alagoas e da capital lagoana do Agreste, que é Arapiraca. Hoje o fumo sofre a discriminação de uma campanha tabagista. E, em contrapartida, a Lagoa sofreu muito e o Rio Grande do Sul se fortaleceu na cultura do fumo. O que a Capial tem para apresentar para tentar revitalizar a cultura do fumo? Olha, nós estamos no dia 13 de abril fazendo uma grande reunião aqui no Clube dos Fumicultores em Arapiraca, convidando todos os agricultores da região para que a gente possa trazer o financiamento da cultura do fumo no tempo certo. Quem vai financiar? Banco do Brasil já deu ok que financia, que ele sempre vem financiando. Nós não podemos deixar que os estados, os demais estados do Brasil, continuem com a sua riqueza através da cultura fumageira. E a nossa região aqui do Agreste, que produzia mais de 40 milhões de... que produzia mais de 40 mil hectares de fumo, que tinha uma produção de folha de mais de 30 milhões de toneladas, onde a gente tinha mais de 70 milhões de dólares de exportação, isso é quase 200 milhões de reais. Nós tínhamos 30 milhões de quilos de fumo corda, que hoje você botando um quilo de fumo corda a R$ 8,00, como é o preço do mercado, a gente teria assim 240 milhões. Então nós estamos deixando de produzir para a nossa região. Nós estamos deixando de produzir mais de 400 a 500 milhões só na cultura fumageira. E aí dá para sentir a pobreza da nossa região. Então a gente caiu de 40 mil hectares de fumo, baixamos para 8 mil. E o crédito do banco, que poderia ser financiado a 2,3%, o agricultor não tem acesso a esse crédito. E o agricultor, como não só sabe trabalhar na cultura do fumo, porque a área é muito pequena, nós temos uma região de minifúndio, e para plantar outras culturas é quase impraticável e a renda é muito pouca. Só o fumo que tem condição do agricultor vestir a camisa, como se fala, e manter a sua família. Então, dentro do fumo, em consórcio, o agricultor planta o fumo, planta a mandioca e planta o feijão de corda. Então, a gente precisa acabar com essa burocracia de algumas pessoas que pensam que são dono de Arapiraca e da região, onde nós temos mais de 30 mil famílias nessa região trabalhando para 10 ou 20 empresários ou agiotas que detêm grandes riquezas enquanto em detrimento da pobreza do nosso povo. A gente não pode. O Chico da Capial já falou com o senador Renan Calheiros, com o senador Colo, com o governador Renan Filho. Temos que trazer o crédito para fumo, temos que trazer a diversificação da agricultura para o estado de Alagoas. Alagoas, que consome 550 mil toneladas de milho, produz 25. O secretário Álvaro Vasconcelos, da Agricultura, está trazendo um projeto de incentivo à cultura do milho, é muito importante. Nessa reunião do dia 13 de abril, nós estamos trazendo a Petrobras, onde a Petrobras está querendo comprar o coco já produzido no estado, que está sendo aí jogado no mato, sendo tocado fogo. A Petrobras quer comprar esse coco para fazer biodiesel, trazer o incentivo do projeto da mamona para o sertão alagoano e trazer a cultura do girassol para todo o estado, que
que é muito importante, onde a gente pode também trazer várias indústrias, como tendo indústria do biodiesel, do álcool, do etanol, fechando em Alagoas. Bom, ele já adiantou essa reunião, que eu nem ia tocar no segundo bloco, essa reunião que vai acontecer no dia 13, aqui em Arapiraca, uma reunião muito importante para reorganizar o setor produtivo do fumo. É logo depois do intervalo, a gente volta com Chico da Capial. O Consórcio Intermunicipal de Gerenciamento de Iluminação Pública, SIGIP, surgiu da necessidade que os municípios alagoanos têm em gerir a iluminação pública, bem como ter controle sobre o consumo de energia elétrica nos prédios públicos pertencentes aos municípios. No SIGIP, os municípios consorciados encontram suporte técnico, equipamentos, consultoria e capacitação para atender às suas necessidades. O SIGIP ampliou também seu leque de ações e hoje realiza também consultas nos serviços de água e esgoto. SIGIP. Eficiência é a nossa meta. Desmoto Honda, a sua revenda autorizada no Agreste, com lojas em Arapiraca, Palmeira dos Índios, Penedo e Santana do Ipanema. A Desmoto tem todos os modelos Honda e ainda os melhores preços e formas de pagamento. Na Desmoto Honda, você tem atendimento personalizado e com toda assistência técnica qualificada. Na Desmoto Honda, você encontra ainda uma boutique especial com equipamentos e peças para a sua Honda. Desmoto Honda, a sua revenda Honda autorizada no Agreste. Telefone 3522-9500 ou pelo e-mail www.desmotoronda.com.br. Venha pra cá. Mar Azul, águas cristalinas e areias brancas, um paraíso tropical. Assim é o local onde fica o Grande Oca Maragogi. Apartamentos confortáveis e suítes para quem precisa de um momento especial. Uma enorme piscina com bar molhado para refrescar os momentos de calor. O Grande Oca Maragogi oferece ainda moderna boate e um restaurante com cardápio variado. Também estará à disposição dos hóspedes o restaurante Ixos, com um menu idealizado para ocasiões especiais. Grande Oca Maragogi, diferente por natureza. O Hospital Nossa Senhora do Bom Conselho, conhecido como Hospital Regional, é referência no atendimento médico no Agreste, com 50 anos prestando bons serviços à população. Com mais de 500 colaboradores especializados, clínica cirúrgica, clínica médica, pediatria e obstetrícia, o hospital conta com 5 salas cirúrgicas e UTI neonatal. Hospital Regional de Arapiraca, uma entidade filantrópica a serviço de sua saúde. Rua São Francisco 154, Centro de Arapiraca. Fone 3522-1797. Requinte e conforto em hospedagem você encontra no Hotel Nossa Senhora do Rosário, em Delmiro Gouveia. Apartamentos amplos e confortáveis, além do requinte e elegância que você merece. Área de lazer, área de estacionamento e o mais completo e delicioso café da manhã, além de um atendimento personalizado para você que é especial. Hotel Nossa Senhora do Rosário, Rua Floriano Peixoto, Delmiro Gouveia. Telefone 3641-1263 e 3641-1763. 776. E voltamos aqui nesse bloco, novamente conversando com o Chico da Capial, e o debate é polêmico, é a questão do fumo. Chico, o Rio Grande do Sul conseguiu bater as suas exportações graças à cultura do fumo em 15%, que ajudou no superávit da balança comercial lá dos gaúchos. E em Alagoas, a gente está deixando de ganhar dinheiro, deixando de faturar por causa de uma campanha que discriminou o fumo. No entanto, discrimina aqui, incentiva lá. Vocês estão em busca de bancos para poder viabilizar o projeto. E tem uma reunião marcada, essa reunião dia 13, qual é a finalidade dela? Tentar sensibilizar os gerentes do banco, do Brasil. Do Nordeste, é difícil dele financiar, porque o Banco do Nordeste já trabalha muito com cultura de subsistência. E aí a gente vamos procurar colocar o financiamento de fumo dentro do Banco do Brasil e dentro do Banco do... e dentro da Caixa Econômica. Caixa Econômica. Então, Federal. O que é que a gente... O Banco do Nordeste está participando desse pool aí também? Não, o Banco do Nordeste vai participar mais em outras culturas, em investimento, na cultura do milho, na cultura... em outras culturas... Não participa da cultura do fumo. Porque ele já tem muitos, ele disse que ele trabalha exclusivamente com o Pronaf. E esse recurso do Pronaf, se ele abrir para fumo, então pode diminuir faltar esse recurso para outras culturas. Pode então eles alegam que esse recurso
eles vão trabalhar com agricultura de subsistência, e o Banco do Brasil, que tem outras linhas de crédito, tem outra estrutura, até capital próprio. Então, o Banco do Brasil tem condição de financiar os agricultores da região, que podemos financiar 15 a 20 mil produtores com a cultura de fumo, mandioca e outras, né? Então, a gente precisa que o agricultor comece a entender que o dinheiro para fumo nunca faltou. O Banco do Brasil financia fumo no Brasil, sem burocracia. Aqui é a maior burocracia. Nós precisamos que os agricultores se juntem lá na Capial para que eu possa mobilizar a esses agricultores e sensibilizar o governo lá, através do senador Renan e senador Collor, para que a gente libere o crédito não só para fumo, mas para outras culturas na hora certa. Então é importante que o agricultor esteja organizado, como as cooperativas estão organizando-se agora, através da Unicaf, do presidente João dos Santos. Nós queremos que os agricultores que querem trabalhar, que querem tirar crédito, se junte na cooperativa Capial. Ninguém vai pagar nada, o agricultor só vai pagar a associação quando ele estiver com recurso na sua conta, é que ele vai pagar tanto o projeto dos técnicos que vai elaborar o projeto, como também ele vai pagar a elaboração do projeto, como vai pagar ser sócio da cooperativa, para que a cooperativa possa se manter e trabalhar, conseguir máquinas, recursos, técnicos importantes para fazer projetos para os nossos agricultores na área de tanto de custeio como investimento. A gente se junta, ou o produtor procura se unir, ou a gente não consegue avançar, e aí nós vamos ter uma cidade pobre, porque Arapiraca é uma cidade grande, onde aproximadamente 75% da população de Arapiraca é pobre, ou seja, vive abaixo da linha da pobreza. Bom, Chico, a gente vai para um intervalo agora. No próximo bloco, eu quero conversar com você sobre a burocracia encontrada para ter acesso ao crédito. Muitas vezes você falou que o dinheiro sai até depois do tempo, da época do plantio da cultura, né? Mas é do próximo intervalo, a gente volta conversando com o Chico da Capial. Hotel Sol Nascente, a melhor opção de hospedagem no Agreste Alagoano. Aqui você encontra um oásis para descansar e repor suas energias. O Hotel Sol Nascente possui apartamentos confortáveis, sauna, ampla piscina, bar, lanchonete e academia, além de um auditório para 150 pessoas. O Hotel Sol Nascente oferece ainda um delicioso café da manhã regional. Hotel Sol Nascente, conforto e segurança em Arapiraca. Mastopad Frutas, néctar de frutas Coringa. O melhor alimento líquido, néctar de frutas Coringa. Pêssego, uva, manga, goiaba, caju, laranja. É bom demais. Dois sabores light, uva e pêssego. Seis sabores tradicionais. Contém ferro e vitaminas A e C. Néctar de frutas feito pra você. Néctar de frutas Coringa, o melhor da fruta para a sua família. Alagoas não é só praia. Nosso sertão tem lugares lindíssimos e opções confortáveis de hospedagem. A agência de turismo Pioneiro é a única especializada nos roteiros de nosso sertão. Venha conhecer os cânions do Rio São Francisco, sítios arqueológicos, museus do sertão, o Mirante do Talhado, usina de Anjinguinho, show da natureza e as cidades de Piranhas, Água Branca, Paulo Afonso e Delmiro Gouveia. Agência de Viagens, o Pioneiro. Uma história bem presente. Telefone 8884-4223 e 99-19-60-60. Imagine viver num bairro onde tudo está pertinho. A escola das crianças, o seu trabalho, o lazer da família. E tudo isso às margens de um belo lago. Venha viver num lugar assim. Perucaba, bairro planejado. Conheça o Jardim Perucaba. Ruas largas, seguras, muitas opções de diversão para toda a família. Jardim Perucaba, toda a infraestrutura de um bairro planejado por um preço que cabe no seu bolso. Jardim Perucaba, esse é para você. Vendas, Carlos Gomes. Soares Nobre.
Em Delmiro Gouveia, você pode contar com o posto Nossa Senhora do Rosário Ipiranga. Aqui você tem combustível com qualidade garantida, além de um atendimento diferenciado. No posto Nossa Senhora do Rosário Ipiranga, você conta também com a loja de conveniências com deliciosos lanches e bebidas, além do saboroso café expresso especial, único na região. Posto Nossa Senhora do Rosário Ipiranga, onde você é especial. Rua Floriano Peixoto, Centro, Delmiro Gouveia. E nesse bloco a gente continua conversando com o sindicalista e líder da agricultura familiar aqui de Arapiraca, o Chico da Capial. Chico, me diga o seguinte, a gente estava conversando aqui que a dificuldade do acesso ao crédito é muito grande. Começa pela burocracia. Muitas vezes o agricultor pede dinheiro para plantar milho e quando o dinheiro sai já passou a época. Isso acontece corriqueiramente? Isso é o que mais está acontecendo, não só na cultura, porque agora praticamente nós não temos cultura de fumo, quer dizer, financiamento para fumo, mas nas diversas culturas de mandioca, de milho, nós tivemos agricultor que fez empréstimo para plantar milho e quando o empréstimo veio sair, ele já estava colhendo milho. Então, o mesmo acontece com o produtor de abacaxi, com o produtor de feijão, produtor de mandioca. Quando o dinheiro vem sair, o cara já, a mandioca já está grande. Então, nós não podemos continuar e nem aí aceitar. Me digo assim, como é que ele consegue o dinheiro para plantar? Tomando dinheiro ao agiota. Quer dizer, os agiotas é que graça nessa situação. É, quem se beneficia dessa situação. Então, nós precisamos nos unir. Nós precisamos que a Unicafes, através das cooperativas, se unam com a cooperativa Capial, para que a gente, com todos os sindicatos da região, com nossos políticos. Hoje eu tive com o prefeito de Coruripe e hoje e ex-deputado Joaquim Beltrão. E ele foi disse um excelente parlamentar na agricultura alagoana, né? Perdemos muito com o Joaquim Beltrão saindo lá da Câmara Federal. Alagoas perdeu muito com a saída de Joaquim Beltrão da Câmara Federal para hoje vir na ser bancada prefeito. Só o deputado Carimbão, me parece, é quem está trabalhando mais nessa situação. Olha, né? Até agora a gente não tem assim, nós tínhamos o Joaquim Beltrão. Todos os parlamentares ajudam. Agora que foi determinado, que trabalhou, que lutou, que se engajou na luta, de modo geral, pela agropecuária alagoana, só tivemos um, foi Joaquim Beltrão e Fernando Collor, quando foi deputado federal. Então nós tivemos no estado, na história de Alagoas. Estou falando da Câmara Federal, porque no Senado, pelo menos, o senador Fernando Collor e o senador Renan Caíssa são grandes colaboradores da agricultura familiar. Não. Agora, na Câmara de Deputados, a situação está complicada hoje. Complicada. Então, a gente espera. Nós tivemos o Marx, que disse que ia acompanhar, ia fazer o trabalho, inclusive nas reuniões de agricultura familiar com o governador Renan Filho. Em campanha, ele disse que ia continuar dando apoio aos agricultores, fazendo o trabalho que o tio Joaquim Beltrão fez. E a gente está aguardando, inclusive eu vou convidá-lo também para essa reunião do dia 13 aqui em Arapiraca, para que ele faça parte e começar já a pedir a ele o apoio. Cobrar dele, né? A promessa para que os nossos produtores tenham crédito na hora certa. Então é muito importante que a gente, que os nossos agricultores comecem a entender que Arapiraca não pode continuar e a região na situação que está, sem crédito, o comércio está sofrendo, o comércio está pagando caro porque não tem quem compre e o comércio está sofrendo. Então nós, e o banco com muito dinheiro, o governo federal com muito dinheiro, muitos recursos que vêm para o banco e são devolvidos porque nós não temos projetos para que esses projetos venha atender os nossos produtores e os nossos produtores dêem emprego aos trabalhadores, gerem emprego na cidade para que o comércio cresça cada vez mais. Então é importante investir na agricultura, porque a nossa agricultura, do jeito que está, o comércio, a grande maioria vai quebrar e não vai pagar as suas contas. Então o comércio, nós estamos fazendo esse trabalho, quando a gente faz um trabalho dessa natureza, de trazer crédito, fazer projetos importantes para a nossa região, nós estamos engrandecendo a região e engrandecendo, trazendo recursos para o comércio. O comércio gera, crescer e gerar emprego. Então, é de grande importância
recurso na agricultura e é a agricultura que gera emprego no menor espaço de tempo. Ora, você planta feijão hoje, milho, fumo, com 90, 120 dias, você está com a cultura, já está comendo feijão com 90 dias, comendo milho com 90 dias. Então é importante que o nosso povo comece a ver, e o nosso político, que é o setor agrícola, que é o setor agropecuário, que tem capacidade de gerar emprego no menor espaço de tempo. Bom, o próximo bloco é mais polêmico, viu, Chico? A gente vai conversar sobre quem está lucrando com a cultura do fumo no Agreste e quem está perdendo com isso. É polêmico e no próximo bloco a gente retoma a nossa entrevista. Mar Azul, coqueiros balançando ao vento e uma linda pousada com piscina e café da manhã delicioso. Apartamentos confortáveis, além de suítes master com tudo que você tem direito. Assim, é a Humaitá Pousada, localizada em Japaratinga, no povoado de Barreiras do Boqueirão. Um paraíso! Humaitá Pousada oferece também aos hóspedes um cardápio diferenciado, além de drinks especiais. Humaitá Pousada, a melhor parte da viagem. Reservas 3297-1378 e 8878-5744. Ou pelo e-mail humaitá@humaitapousada.com.br. CEUNE, há 15 anos seu futuro começa aqui. Venha para a faculdade que tem uma completa estrutura física e acadêmica e o melhor corpo docente do estado. Na CEUNE você encontrará as maiores oportunidades para construir um futuro de sucesso. Concursos que você conhece e aprova. Direito, Enfermagem, Ciências Contábeis e Administração. Faculdade CEUNE. Há 15 anos seu futuro começa aqui. Para quem gosta de estar sempre bem com seu visual, o Salão Top Studio em Arapiraca oferece profissionais capacitados com atendimento personalizado. Aqui você tem tratamento para pele, cabelos e unhas. No Top Studio você conta com o tratamento especializado para prevenir queda de cabelo com o bulbo raiz. No Top Studio temos também espaço reservado às noivas, numa parceria com a Noiva Linda. Tudo isso no centro de Arapiraca. Salão Top Studio, telefone 3522-3163. Pousada Coqueiro Verde, a extensão de sua casa em uma das praias mais lindas do Brasil, Japaratinga. Na Pousada Coqueiro Verde, os apartamentos ficam de frente para a praia, alguns com piscina de hidromassagem para você esquecer o estresse. O café da manhã traz no cardápio a regionalidade. A Pousada Coqueiro Verde fica no centro de Japaratinga, com tudo pertinho, onde você pode passear pelas praias e ruas da tranquila Japaratinga. Pousada Coqueiro Verde, a sua praia dos encantos. Faça já sua reserva pelo telefone 3297-1447. E-mail reservas@pousadacoqueiroverde.com. Neste último bloco, a gente volta com o Chico da Capial falando sobre a cultura do fumo, sobre a agricultura em geral, mas sobre uma questão polêmica. Antes, Chico, eu quero conversar com saber de você como é que está a questão da assistência técnica no campo. E depois a questão de quem está ganhando e quem está perdendo com a cultura do fumo aqui no Agreste. Olha, nós sabemos que todos os projetos, qualquer recurso para ser liberado do banco para o agricultor, ele tem que ter um projeto. E a mínima coisa que o governo do estado ou o governo federal pode dar ao pequeno produtor, ou seja, ao agricultor familiar e assentado, é assistência técnica. E nos últimos anos, os governos que passaram em Alagoas foram uma desgraça para a agricultura familiar. Destruíram o setor produtivo, destruíram a Imaté, destruíram a Secretaria da Agricultura, destruíram o Iteral, destruíram o Ideral, destruíram a DEAL. Então, são setores importantes dentro da agropecuária que tem que ter apoio do governo. A minha luta na agricultura, no setor agrícola, porque o setor agrícola é um setor que ele precisa de técnicos, pessoas que trabalhem pela área. Aí o cara chega no setor que é para botar um técnico agrícola, ele bota um assistente social. Ele chega no setor que é para botar um agrônomo, ele bota um pedagogo.
Ele chega no setor que é para botar um veterinário, ele bota uma... Essa situação permanece nesse governo, Luiz? Não, eu acredito, nós estamos trabalhando, nós fizemos a reunião na Secretaria da Agricultura e temos certeza que o governador Renan Filho não vai aceitar, não vai deixar que o setor da agricultura, nós já tivemos com o secretário Álvaro e dissemos a eles, vamos tentar contratar o maior número de técnicos que o outro governo aposentou. São técnicos com doutorado, com mestrado, pessoas com alta capacidade de trabalhar, botar eles para trabalhar, em vez de botar pessoas de políticos que só vai atrapalhar, bota pessoas que possam trabalhar, que vai fazer projeto para que contribuir. A gente tire, contribuir com o desenvolvimento do estado de Alagoas. Tenho certeza que o governador Renan Filho vai corrigir essas distorções, essa miséria que vinha dos outros governos. Ele não vai, tenho certeza que ele não vai aceitar no governo dele o que vinha sendo praticado nos governos anteriores. Chico, para concluir, quem ganha com a cultura do fumo hoje em Arapiraca e quem perde? Olha, hoje só quem está ganhando com a cultura do fumo são os atravessadores, porque empresta o dinheiro a 10% o agricultor ao mês. Ao mês, 10%? Ao mês, sim, 8 a 10%. Quando o agricultor termina a sua colheita, que era para vender o fumo, era para poder guardar o seu fumo e vender de 8, 10 reais, o preço, eles estabilizam o preço de 5, 6 reais, o agricultor é obrigado a vender, porque o agiota chega lá e diz, eu quero o meu dinheiro, aí bota o juro. O agricultor, se vender o fumo do preço que está, que assim que termina a colheita, é 4, 5 reais. O agricultor não tem como... Ele revende a quanto no mercado, o agiota? Até 10, 12 reais. Ganha dobrado, né? É, e compra de 5, 6 reais o agricultor e empresta o dinheiro a 8, 10%. Quando o agricultor vai contabilizar, ele trabalhou exclusivamente para o agiota, onde ele poderia trabalhar com o dinheiro do governo de 1,5% a 3%. Então, nós não podemos, Arapiraca, Alagoas e a região, e inclusive eu peço a sensibilidade dos bancos, dos superintendentes, dos gerentes de banco, para que a gente não tenha o desprazer de ter que fechar a agência bancária para trazer financiamento, para pressionar para a liberação do financiamento, que o nosso superintendente converse com os seus gerentes regionais, converse com os seus técnicos, para que libere os financiamentos, sem ser obrigado que a gente tenha que fazer mobilizações pesadas para que o dinheiro possa circular na nossa região, liberar no tempo hábil, para que o nosso agricultor possa plantar e colher com a produção garantida e poder também, na hora que produziu, ele ter condição de esperar o preço. Ele, com o dinheiro de 3%, ele toma o dinheiro, ele pode pagar ter prazo, até março. Carência, então, né? Ele tem 5, 6 meses para pagar. Ele vai ganhar, ele vai poder pegar esse fumo e vender até o próprio agiota, dando prazo. Ele pode vender a indústria dando prazo de 5, 6 meses e a indústria paga na hora dele pagar o banco, como era há 20 anos atrás. Então, a gente quer voltar àquela Arapiraca, pelo menos 25% do que era há 30 anos atrás. Eu espero em Deus, primeiramente, nos homens de boa vontade, no senador Renan Calheiros, no senador Collor, no governador, junto com a Secretaria da Agricultura, que nós iremos fazer uma região fumageira produzindo e o estado de Alagoas produzindo muito, com crédito. Na hora que não puder pagar o crédito, pede prorrogação do débito, dá novo dinheiro. Porque a minha luta é essa. Todo o Nordeste do mundo, o agricultor toma emprestado 10% no momento de plantar ao governo federal, toma 10 e na hora de pagar ele paga 2. No semiárido, todo semiárido do mundo, o agricultor toma 10 emprestado, na hora de pagar paga 2. Aqui no Nordeste brasileiro, o agricultor toma 10, quando vai pagar está devendo 100. Então, nós precisamos que o governo federal, que os nossos políticos comece a ver por que os outros países crescem, por que os outros países têm desenvolvido, não tem tanta miséria como nós temos aqui no Nordeste. Bom, nós encerramos hoje o nosso programa e a gente volta na próxima semana.